vai. Aí ela aprendeu o neném. Não. Põe no chão ou pega o papel? Esse é o mais difícil, hein? Pelaria, né? É mais difícil. Você deixou mais difícil. Caramba, já coloquei perto. E agora eu não sei o que acontece. Pega o papel. Para, vai fazer isso não. Pronto.